Hey, what's up, Muslim? And you are watching this mod. Yeah. Às duas eu tenho compromisso que eu sempre tenho nas sextas. Eu tô esperando o almoço ficar pronto, que é uma lasanha muito boa. Vou mostrar pra vocês, né? Claro. E enquanto isso, assim, os vídeos do YouTube. Esse é o meu almoço, né? Uma lasanha de carne. Tem molho branco, queijo. Muito boa, é isso. Pode comer. Eu chamei o elevador aqui, né? Tô indo pra aquele compromisso que eu vou toda sexta. Tem um vídeo que eu comentei sobre um monte de coisa que é esse compromisso e tal. É um vídeo 200 e não sei quantos, mas foi tipo, acho que um vídeo antes de começar esse novo design. Mas é tipo, é uma coisa que eu cada vez tô me abrindo mais, porque esse compromisso tem algo a ver com isso. E eu acho melhor me abrir com vocês, né? Porque vocês acompanham meu dia. E eu acho isso interessante também, né? Algumas pessoas até se identificam. Tô indo lá agora. Compromisso. Eu tô voltando aqui em casa e uma coisa que eu mandei pensando que é um... Vocês percebem, ou claro, é meu dia a dia e tal, eu coloco coisas que eu gosto no vídeo, mas eu acho que uma coisa interessante é tipo... Vocês percebem que eu me visto muito bem, quer dizer, eu me considero que eu me visto muito bem e tal, sinto combinar as coisas, seu cabelo, eu acho que seria interessante falar alguma coisa sobre isso, dar uma pesquisada melhor, que eu acho que seria um tudo bem interessante, né? Agora eu vou chegar em casa aqui, home sweet home. Aqui chegamos em casa e temos um Eduardo vendo o vídeo ali no meu PC, pra variar, né? Isso, vamos lá, tirar o tênisinho. Agora já é de noite, eu tava editando um vídeo aqui, tá ficando um vídeo muito legal mesmo. Bem bacana, muito legal. É um vídeo, acho que de domingo, mais ou menos. É, domingo, sábado, não sei. Daí é isso. Eu tô indo agora pegar a pizza que a gente pediu, Pizza Hut. Que ontem eu... nem mostrei a pizza, mas tudo bem. A gente pediu Pizza Hut. Eu tô pronto, agora a gente pediu tudo, tô descendo ali pegar. E é isso. Taxa? Isso, taxa de entrega. Mas... paga separado. Ah, é separado? Isso. Então, peguei a pizza, a gente pagou tudo online, só que a taxa de entrega, né, incluso. Tô tendo que subir ali em cima. Pegar o dinheiro pra pagar. Ótimo.
Muito bacana, muito legal. Tudo bem, vamos lá. E a pizza aqui está a pizza de americanos com quatro queijos. Tá, americano tem pepperoni, queijo cheddar, mozzarella e champignon. E a quatro queijos tem quatro queijos. E é isso, a gente vai comer e bora lá. E aqui temos um Igor preparando a mesita. Então, agora é 1h37 da manhã, né? Eu acabei de sanduíche, gente, já comeu a pizza lá, tudo muito bacana, muito legal, vocês viram? Aí o dia, né, que a gente ficou bastante de casa e tal, e eu espero que vocês tenham gostado, meu. Eu tô aqui vendo os vídeos do Eto Coffee, né, vocês podem estar ouvindo o áudio. Eu vou deixar fazendo upload e eu vou dormir. Espero que vocês gostarem. Então, valeu, falou, vacilei e tchau. E também comentei coisas que vocês querem ver no daily vlog, né? Coisas da minha vida e várias coisas interessantes, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Foi muito bacana, muito legal. Então, valeu, falou, vacilei e tchau. See you tomorrow.